Tudo bem? Eu sou Caterine e esse é o meu sinal. Olá, tudo bem? Eu sou o Leandro e esse é o meu sinal. Estamos aqui para convidá-los para o Mar em Libras, deste mês de novembro. E como será essa conversa de galeria, Leandro? Então, preparamos uma atividade incrível para pensarmos sobre a produção artística da comunidade surda e a memória daquilo que queremos guardar de nossa história. Nosso encontro será no dia 26 de novembro, aqui no mar, ao lado da bilheteria, às 13h30, para começarmos o Mar em Libra às 14 horas. Lembrando que essa é a última edição do Mar em Libras de 2017. Mas não se preocupem, em 2018 continuamos com nossos encontros. Por isso mesmo, mais um motivo de estarmos juntos no dia 26 de novembro, às 14 horas, você e toda a sua família. Esperamos toda a comunidade surda. Beijo, Beijos, tchau! tchau!